Uber pagou os valores que estava devendo os motoristas de aplicativo referente a cancelamento e taxa de espera. Então o valor que caiu na sua Uber conta não foi sobre aquela promoção do Uber Pro que a Uber prometeu até R$1.000, mas sim referente a valores que você motorista tinha direito, mas a Uber até então não tinha lhe pago. Mas ainda eu falo um pouco mais sobre esses valores que os motoristas de aplicativo receberam, já se inscreve aqui no canal e deixa aqui seu comentário se você recebeu algum valor desses valores presentes na descrição promoção. Pois é, motorista aplicativo, os valores que você tinha recebido daquela taxa de cancelamento quando mudou do 5 para 3 minutos, né? Muito motorista aplicativo relataram, né, galera? Eu inclusive fiz vídeos aqui no meu canal falando sobre isso, de motorista aplicativo que estavam cancelando as viagens, né? Esperava o passageiro, a Uber liberava o cancelamento e quando ele cancelava, a corrida simplesmente sumia do mapa. O motorista não recebia nenhum valor. E também muitos motoristas aplicativos estavam reclamando sobre o tempo de espera, né? Que esperava muitas vezes o passageiro e a Uber não incluía aquele tempo ali, tanto na espera como também nas paradas. E motorista aplicativo receber hoje, né, galera? Ó, lá identificamos que devido a uma instabilidade pontual em nosso sistema, você ficou com valores pendentes de taxa de cancelamento, tempo de espera em paradas e eles foram incluídos hoje na sua carteira do app Uber, né? Excepcionalmente estarão identificados com a descrição promoção. E você, motorista, recebeu algum valor de um dinheiro que você tinha direito e muitas vezes nem sabia? Deixa aqui seu comentário, se inscreve e até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis, valeu!